Ó, tem esse tipo monotrilha aqui, um trenzinho pra. É bem parecido, né, em todos os países. Só na rua que dá uma diferencinha. Vamos ver se eu saio lá na. Lá na rua. Queria tentar pegar um ônibus, mano, pra ver qual daqui é de andar de ônibus aqui. Vamos ver se eu consigo. Acho que passa um ônibus ali, ó. Depois eu vou lá embaixo, dá, ó. Tentar pegar um ônibus. Aquele bus ali, ó.